Existe um diálogo silencioso que acontece na quietude da madrugada. Um tribunal imaginário onde eu sou, ao mesmo tempo, o juiz, o júri e o réu. A acusação é sempre a mesma. Uma série de escolhas, de momentos congelados no tempo, que a minha versão de hoje insiste em revisitar com uma clareza dolorosa que me faltava no passado. É uma ruminação que consome, um eco persistente que transforma o silêncio em um murmúrio de arrependimentos e possibilidades perdidas que se recusam a desaparecer. Eu tento me lembrar da pessoa que eu era, daquele estranho com meu rosto que tomou as decisões cujas consequências eu herdei. Tento sentir o que ele sentia, entender a lógica por trás de seus impulsos, mas só encontro uma névoa de ingenuidade e uma urgência que hoje me parece tão imprudente. A distância entre quem eu sou e quem eu fui é um abismo preenchido pela sabedoria amarga que só o tempo e as cicatrizes podem nos ensinar. Uma sabedoria que chega sempre tarde demais para ser útil. A culpa é a sombra de um passado que já não existe, alimentada pela ficção dos e se. Ela vive nos universos paralelos, onde fui mais corajoso e não carreguei o fardo das palavras não ditas ou das oportunidades perdidas por medo. É o fantasma de uma perfeição que nunca aconteceu, assombrando o presente com um passado imaginário que parece mais real que a própria realidade. Eu te acuso, versão antiga de mim, por sua fé cega nas pessoas erradas, por acreditar em promessas que eram frágeis como vidro. Você entregou pedaços da sua alma a quem não soube cuidar, a quem via sua intensidade não como uma virtude, mas como uma fraqueza a ser explorada. Sua incapacidade de ver a malícia, sua pressa em confiar, deixou um rastro de destroços que eu, hoje, ainda estou tentando limpar. Cada caco de confiança quebrada corta minhas mãos enquanto tento reconstruir algo. Eu sinto raiva da sua pressa, da sua necessidade de resolver tudo imediatamente, como se o futuro fosse uma corrida e não um caminho a ser percorrido. Você sacrificou a paz a longo prazo pela gratificação instantânea, pelo alívio momentâneo de uma ansiedade que era sua e não do mundo. Essa impulsividade nos custou caro. Custou-nos opções. Custou-nos a serenidade de saber que construímos nossa fundação em rocha firme, e não na areia movediça do imediatismo que você tanto amava. E o seu silêncio? O seu silêncio me assombra mais do que qualquer palavra. As vezes em que você deveria ter gritado, em que deveria ter imposto seus limites, em que deveria ter dito não, mas preferiu engolir o desconforto para manter uma paz que era falsa. Esse silêncio conivente permitiu que os outros escrevessem partes da nossa história, partes que não queríamos. E agora sou eu quem tem que conviver com uma narrativa que não escolhi, um roteiro preenchido por sua omissão. Mas então, em momentos de rara clareza, a imagem daquele tribunal se dissipa. A raiva cede espaço a uma melancolia profunda, e eu começo a te ver não como um criminoso, mas como um soldado em sua primeira batalha, desequipado e assustado. Você não tinha o mapa das minas terrestres que eu tenho hoje. Você estava apenas tentando navegar no escuro, com a bússola quebrada da inexperiência e um coração que sangrava com uma facilidade que hoje me parece quase infantil, quase pura. Começo a lembrar do contexto, das pressões que te cercavam, das vozes que sussurravam em seus ouvidos, da sua desesperada necessidade de ser aceito, de pertencer. Você não tinha a armadura que eu tenho agora, essa casca grossa que foi forjada a cada decepção, a cada golpe que você recebeu por nós. Você era vulnerável porque ainda não sabia o quão cruel o mundo poderia ser. Sua ignorância não era uma falha, era apenas um estágio que precisava ser vivido para que eu pudesse existir. Você fez o que podia com as ferramentas que possuía. Sua caixa de ferramentas continha apenas esperança frágil e uma força de vontade que ainda não havia sido testada pelo fogo real da vida. Não é justo que eu, com meu arsenal de lições aprendidas e cicatrizes que servem como alertas, julgue suas táticas de sobrevivência. Você estava apenas tentando se manter à tona, enquanto eu, do futuro, critico seu nado desesperado da segurança de um barco que você mesmo ajudou a construir. A culpa, então, se transforma. Ela deixa de ser uma acusação e se torna um tipo de luto. Um luto pela inocência que foi perdida,
pela pessoa que poderíamos ter sido se as circunstâncias fossem diferentes, mais gentis. Não é mais sobre culpar você, mas sobre lamentar por nós dois. Lamento por tudo que você teve que passar para que eu pudesse aprender. Lamento que o preço da minha sabedoria tenha sido a sua dor. As suas feridas abertas que se tornaram as minhas cicatrizes. A verdade é que nós dois somos vítimas da mesma linha do tempo. Você, da falta de informação. Eu, do excesso dela. Você vivia a incerteza do momento, e eu vivo com a certeza esmagadora das consequências. Não há um vilão nesta história, apenas um percurso inevitável de causa e efeito. Uma jornada de transformação que é, por natureza, dolorosa e cheia de perdas. A pessoa que eu era teve que morrer para que a pessoa que eu sou pudesse nascer. E todo nascimento é um ato de violência. Eu te perdoo. Eu perdoo sua pressa, sua ingenuidade, seu silêncio. Eu perdoo porque entendo que você não é um outro. Você sou eu em um estágio anterior de desenvolvimento. Punir você é me autopunir. É manter uma ferida aberta que se recusa a cicatrizar. O perdão não apaga o que aconteceu, não muda o passado, mas ele liberta o presente do peso de ser um eterno julgamento. Ele nos permite, finalmente, olhar para a mesma direção, em vez de ficarmos presos neste confronto. Mas o perdão não elimina o fardo. A responsabilidade pelas suas escolhas ainda recai sobre os meus ombros. O conhecimento do que foi perdido, das portas que foram fechadas para sempre por sua causa, é uma carga que só eu posso carregar. Você tomou a decisão na ignorância, mas sou eu quem vive com a plena consciência do seu custo. É um peso silencioso, invisível para o mundo, uma mochila de pedras que eu carrego todos os dias. Um lembrete constante do preço do amadurecimento. Essa tristeza que me acompanha não é mais uma tristeza de raiva ou arrependimento. É uma tristeza de aceitação. A aceitação de que algumas coisas não podem ser consertadas, apenas carregadas. É a melancolia de entender a complexidade da vida, a fragilidade das nossas decisões e a natureza irreversível do tempo. É a dor calma que vem depois da tempestade, quando tudo o que resta é avaliar os destroços e entender que a reconstrução será em um novo terreno, um pouco mais baixo. Então, a conversa termina. Eu deixo meu eu do passado em paz, congelado na fotografia da memória. Ele não pode mais me ouvir e eu não posso mais culpá-lo. Somos duas entidades separadas pela correnteza do tempo. Ele cometeu os erros, mas sou eu quem sente o peso. E esse talvez seja o ato final de crescer. Carregar as consequências das batalhas de outra pessoa, sabendo que essa pessoa era você mesmo, e seguir em frente, não porque o fardo ficou mais leve, mas porque você ficou mais forte.